e dizer palavras que glorificam, que exaltam o único digno, Jesus, Santo, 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 grande, poderoso, maravilhoso, Jesus.
Cosmin, negue-se a si mesmo. Quem quiser me seguir, ao chamado do Senhor. Ele diz: quem quiser, quem quiser, quem quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, dia a dia tome a sua cruz e siga-me.
Você pode dizer aí no seu lugar qual é a sua resposta? Senhor, eu quero, Senhor. Eu quero te seguir. Eu quero, Senhor. A tua voz.
Pode me usar como quiseres, sou teu servo, comprado pelo alto preço do teu sangue. Eu pertenço a ti, Jesus, e o meu prazer é fazer a tua vontade. A minha alegria é agradar o teu coração, Senhor. Com tudo que eu tenho, com tudo que eu sou totalmente teu. Thank you.
Você pode aplaudir o Senhor esta noite. Oh,
noite de separação te espaço. Muralhas que têm subido, muralhas que têm se erguido, de igrejas para igrejas, de reinos dentro do próprio reino de Deus, de obras, muitas vezes que levam o nome do Senhor, mas tentam carregar nome de homens. Mas nessa noite nós cremos que só o nome do Senhor Jesus será exaltado no Brasil, será exaltado no Rio Grande do Sul, aqui em Porto Alegre, e essas muralhas cairão por terra. Você crê nisso essa noite? Você pode dar um brado de louvor ao Senhor por isso essa noite? A nossa unidade, a nossa unidade irá trazer a glória, a glória do Senhor. Enche os céus com essa verdade. A nossa unidade, a nossa unidade irá trazer a glória do Senhor. E o Brasil sabe e o
que pode levantar as suas mãos e só com as nossas vozes vamos cantar. Cantando aleluia, nós terminamos cantando aleluia, mas haverá um dia quando todos estaremos diante do trono eternamente, sem fim, cantando aleluia. Fazemos aqui na terra que vai continuar por toda a eternidade é a nossa adoração. Nós estaremos eternamente cantando.